Tá sonhando acordado de novo? Desce daí, menino, bora viajar. Nossa, olha onde eu arrumei isso aqui. Você tem razão. Cada dia que passa eu tô ficando mais sonhador e acreditando na nossa viagem. Bora lá então. Eu tô bem, viu? Estamos indo fazer mais umas modificações no Uno que precisam serem feitas. E eu tô indo lá no meu irmão. Meu irmão tem umas ferramentas, então vai ser da hora isso. Enquanto isso, vamos só acelerar. E tamo junto. Se liga só. O ar tá gelando. Gela bem pra caramba. E ainda ele circula. E o dia no seu devido lugar. Geladeira gelando. E a casa hoje está completa. Vamos arrumar esse banco meu aqui, ó. A condição que ele tá nem para explorar mais, né? Ficou triste. Mas meu irmão tem uma solda poderosa lá. Vamos ver algumas alterações na cama que podem ser feitas, porque não tá aguentando a pressão. E muita coisa vai vir que promete. Essa viagem está mais próxima do que nunca. Agora é de verdade, hein? Nosso Uno é tão diferenciado que o step fica do lado do motor, aqui dentro do capô. Difícil dos caras roubar, hein? Não, tecnicamente não, né? Porque aquela vez tiraram o step e cortaram o alarme. Paramos ou não aqui nessa rede de posto Marajó. Que é tão chique que eles têm até lavanderia para os caminhoneiros. Trata os caminhoneiros bem, que eles merecem ser bem tratados. Os caras podem até vir aqui na igreja rezar um terço. Vou mostrar para vocês. Tanto que o banheiro deles é top. Dá para tomar aquele banho sossegado. Se liga só. Olha só, dá para mandar um cagão e lavar a bunda no chuveiro. Chuveiro. Quente. Vou montar meu drone aqui para subir aqui no posto para vocês verem tanto que esse posto é fera. E a Sarah já deu uma cagada. E aqui é o seguinte, tu pega seu celular, mas primeiro você tem que pegar essas paradas aqui, ó. Você arranca aqui e monta seu joystick. Joystick montado com sucesso, o celular vem aqui no meio e o controle abre. Pronto. Agora é só guiar. Rodoviária de maluco é posto de gasolina. Maluco não se prende na cidade, não dá bola pra rotina. De carona pelas estradas, vou curtindo o Brasil. Rodoviária de maluco é posto de gasolina.
Oh, Brasil é minha casa, em Minas a cozinha. A Bahia é a sala de estar, Amazonas é o jardim do quintal. Rodoviária de maluco é posto de gasolina. Rio de Janeiro, Vitória, Campo Grande, Brasília, Teresina. Campina Grande, Mato Grosso, Curitiba, Tocantins, Itapipoca, Cabrobró é minha horta. Rodoviária de maluco é posto de gasolina. Canoa Quebrada, Iracema, Guriri, Genipabu, Jericoacoara, Arembepe, Tararé, Ilha do Mel, a guarda do Embaú. Rodoviária de maluco é posto de gasolina. Aqui, ó, o estrago foi grande. Já só colocou a cabeça na dela de dinossauro. Temos ajudante, mostra lá nosso ajudante. Cadê? Como é que solta isso aí? Saiu já. Acabamos de descobrir uma gambiarra aqui no nosso sofá, nosso banco. E tem um enforca gato aqui. E esse não tá muito. Nem encaixa aqui mais, né? Ele é assim mesmo, é na força. Ele, o cara botou melhor. A força do ódio. Ele é só encaixado. Por isso que ele sai. Aí a tábua bateu lá por trás dele e se tirou ele do lugar. João do céu. Você quebrou aí. Quebrou. Essa parada aqui soltou. E ela é só encaixada ali em cima. Essa parada aqui vem só encaixada aqui, ó. Vai meter uma solda aqui pra não sair nunca mais. Vai ficar zero. Bora? Ué, tá faltando alguma coisa aí, doido. Ah, é, nós vamos arrumar ele agora. Calma aí. Vou puxar os freios aqui. Aí, vai ficar embaçado assim, não ficou não? Igual o Cris? Seguinte, isso daqui é a nossa casa. Tá sem um assento aqui, uma peça fundamental e importante. Mas ela tá sendo consertada ali com o cara da soda. Ventilador, casa montada, geladeira. Vamos ver como é que tá o processo ali. Meu irmão tá me ajudando. Já essa hora tá ali só tomando uma gelada. Aqui ficou o nosso banco. Deixa eu recolher aqui essa faca do Rambo aqui, que ela é importante pra nós se defender na estrada aí. Arma branca. Trabalho quando é bem feito, você nem fica sabendo que foi feito, ó. Tintinha em cima, vai ficar debaixo da espuma. Mas mesmo assim, tem um acabamento. Para continuarmos em busca das esferas do dragão, levante sua mão com um like poderoso, Roots! Deixa o like pro Tijão pra ajudar ele a viajar.